Like a Hellcat. Salve, salve, galerinha do YouTube. Sejam todos bem-vindos a mais um episódio na nossa saga com o Santos. Esse é o 11º episódio. Tamo junto aí, galera. Muito obrigado pela participação de todos. E vocês que não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho pra estar recebendo novas notificações. E deixe aquele like pra estar fortalecendo cada vez mais. E bora lá, mano. Eu vou estar fazendo aqui uns agradecimentos aqui, mano, ao Fute20. Tamo junto, irmão. Obrigado pelo comentário. Mr. Costa, nosso parceiro do canal. Locador Star Jogos, um novo inscrito do canal aí, mano. Renan Oberman, novo inscrito aí do canal, tamo junto, irmão. Beta Gamers, outro parceiro do canal aí, mano, muito obrigado aí pelos comentários. Rafael Santos, tamo junto, irmão, valeu pelo comentário aí, mano, por tentar se inscrever no canal também. Manager Colo, outro parceiro do canal, tamo junto, irmão. SM Manager, valeu, irmão, seja bem-vindo aí, tamo junto, valeu pelos comentários. E Nexus, tamo junto, irmão, outro parceiro do canal aí, mano. Geral que é inscrito do canal aí, mano, se puder tá dando uma olhada no nossos canais parceiros, eles vai estar no link da descrição do vídeo. Tamo junto e bora pro jogo, que hoje tem jogos importantes aí pelo Campeonato Brasileiro. Vamos dar uma olhada aqui na classificação. Flamengo lidera o Campeonato Brasileiro com 62 pontos, vem São Paulo em segundo com 62 também, o Sport com 55 em terceiro, Botafogo em quarto com 55 e nós estamos em quinto. Então, somos o quinto colocado com 54 pontos. Galera. Nós perdeu força aí nessa reta final, né? Nós chegou a liderar o campeonato. Nós estávamos em segundo, perdemos uns jogos aí no episódio passado. Quem não viu, peço que assiste aí, mano. É o 10º episódio aí com o Santos. Só vamos, essa daí é a tabela aí, né? Beleza, agora vamos pro nosso primeiro jogo aí do episódio. Vou estar escalando aqui o time. Vou escalar no famoso 4-4-2. Marinho e Raniel no ataque, Soteldo e Carlos Sanches no meio de campo, Jobson e Alisson de volante, Felipe, Jonathan e Dagba de laterais e Alex e Tanganga na zaga. Mas eu acho que eu não vou de Alex, eu vou de Veríssimo. E o Jobson tá substituindo o Pituca, que tá contundido. Beleza? Bora pro jogo. Vamos que vamos. Vamos, meu peixe. Vamos tentar voltar às primeiras colocações aí no campeonato. E tamo junto. E bora pro jogo. Jogando na Vila Belmiro contra o Ceará. 0-0. 1-0. Soteldo abre o placar. 1-0, estamos com 60% de posse de bola, 10 finalizações. Até agora estamos vencendo por 1-0, gol do Soteldo. Fim do primeiro tempo. Vamos fazer a substituição, colocar o Phil Foden no lugar do Carlos Sanches. E colocar o... Não, vou deixar assim mesmo o time. Beleza. Não sei se eu coloco o Marinho... Pô, Marinho não, Thailson, acho que eu vou estar colocando o Thailson no lugar do Raniel. Bora pro jogo. Jobson faz o seu segundo gol no começo do segundo tempo. Pênalti pro Ceará. Pênalti pro Ceará. Perdeu. 3-0, Thailson faz o terceiro gol. Nosso talismã funcionando de novo. Só vamos, 27 minutos, 28 minutos, 18 finalizações. Beleza, estamos jogando bem. 3-0. Fim de jogo aí, galera. Os gols foram marcados por Soteldo, Jobson e Thailson. Nós tivemos 60% de posse de bola, 21 finalizações, 19 desarme e 13 passes errados. Beleza, vamos avançar aqui e vamos dar uma olhada na classificação. Vamos dar uma olhada aqui na classificação. Subimos para terceiro lugar, né? Estamos com 57 pontos. Flamengo continua líder. São Paulo continua vice. E estamos em terceiro, né, mano? O Sport tá em quarto, junto com o Botafogo, que tá em quinto. O Corinthians tá em sexto.
Os seis primeiros, lembrando que os seis primeiros colocados vão para Libertadores, o quinto e o sexto vão para pré-Libertadores, beleza? Beleza. Vamos aqui dar uma olhada nos artilheiros. Vamos ver quem é artilheiro aí do Campeonato Brasileiro, da Série A. Gabriel Barbosa disparou na artilharia com 28 gols. Seguido de Luiz Fernando do Botafogo com 14 e Raniel em terceiro com 14 gols também. E Marcos Paulo do Fluminense em quarto com 14. Beleza, vamos aí pro próximo jogo aí contra o Internacional, que tá em 13º. Não vem um bom campeonato aí. Lembrando que a nossa renda é de 1 milhão. Vamos aqui escalar o elenco. Vamos jogar no famoso 4-4-2. A volta do Pituca aí, ó, nesse jogo. No ataque é Marinho e Raniel. Soteldo e Carlos Sanches no meio de campo. Diego Pituca e Alisson de volante. Felipe Jonathan e Dagba de laterais. Na zaga, Luan Pérez e Tangangá. Goleiro, Everson. Bora pro jogo. Só vamos, meu Santos. Vamos tentar embalar no final, hein, mano. Em rumo ao título. Simbora. Bora pro jogo, hein. Fora de casa, jogando no Beira Rio para 53 mil pessoas. Internacional tá com mais posse de bola. Também tá finalizando mais. Empatamos em número de finalizações. Posse de bola tá mais pro Inter. Rodrigo Moledo abre o placar pro Inter. 1-0. Vamos fazer a substituição. Colocar o Thailson no lugar do Marinho. Vamos tirar o Sanches e colocar o Phil Foden. E tirar o Alisson e colocar o Jobson. Beleza, essas são as alterações aí. Vamos manter a nossa mesma tática. Só vamos. Vamos tentar pelo menos um empate. Levar um empate pra casa, mano. 0-0. 2-0. 2-1. Tangangá. Empatamos o jogo com o Luan Pérez. Estamos com 11 finalizações. Ah, o Internacional faz 3-2. Ainda pra completar, tivemos o Luan Pérez expulso. Vamos recuar o Jobson. Vamos recuar o Jobson aqui. E fazer assim, ó. Phil Foden pra cá e colocar o Soteldo ali. Bora pro jogo. Galera, perdemos aí pro Internacional de 3-2. Quando eu pensei que a gente ia levar um empate pra casa, tivemos 43% de posse de bola, 12 finalização, 23 desarmes, até que desarmamos bem, e tivemos 22 passes errados. O problema é que erramos muito passe. Beleza, vamos dar continuidade. Vamos dar uma olhada aqui na classificação. Caímos para quarto lugar com 57 pontos, né? O Sport está em terceiro com 59, seguido de São Paulo e Flamengo. São Paulo em segundo e Flamengo em primeiro. Beleza, agora vamos aqui escalar o elenco. Vamos escalar aqui o elenco. 4-4-2. Vou colocar o Veríssimo na zaga, beleza. Vamos de Marinho e Raniel no ataque. Soteldo e Sanches no meio de campo. Diego Pituca e Alisson de volante. Nas laterais vamos de Felipe Jonathan e Madison. Lucas Veríssimo e Tangangá na zaga. E Everton no gol, beleza. Bora pro jogo. Vamos, meu Santos. Vamos ganhar. Jogando em casa, na Vila Belmiro, mano. Contra o Fortaleza, hein. Só vamos. 19 mil pessoas na Vila Belmiro. Tamo com mais posse de bola. Tamo com duas finalizações. Felipe Dinato tomou cartão. Vamos, Santos. Romarinho abre o placar pro Fortaleza. 1-0 Fortaleza, em plena Vila Belmiro. Fim do primeiro tempo. Mano. O time parou de jogar. Vou colocar o Thailson no segundo tempo. Vou tirar o Sanches e colocar o Phil Foden. Vou colocar o Jobson no lugar do Diego Pituca e bora pro jogo. 1-0, começou o segundo tempo. Vamos tentar pelo menos virar o jogo, mano. Vamos, meu Santos. Soteldo empata.
Vamos virar Santos. Estamos com menos posse de bola. Vamos virar Santos. É, galera, empatamos com Fortaleza na Vila Belmiro, gol do Soteldo. 47% de posse de bola. Tivemos 12 finalizações, 20 desarme e 14 erro de passe. Beleza. Vamos dar continuidade aqui. A gente tem um amistoso. Antes disso, eu vou estar vendo a classificação. Vamos ver a classificação da Série A, como é que tá. Continuamos em quarto colocado. Flamengo abriu uma vantagem aí de 2 pontos para cima do São Paulo, que está em segundo com 65 pontos. O Sport está em terceiro com 62. Nós estamos em quarto com 58 pontos ganhos. Beleza. É, galera, não tá fácil, hein? Esses dois últimos episódios estão complicados pra gente, hein? E lembrando, galera, a gente já tá no final quase do campeonato. Deixem dicas nos comentários aí pra contratações de jogadores aí, né? Vai ajudar muito a gente aí. Tamo junto, hein? E bora pro jogar esse amistoso contra o Palmeiras, que eu marquei. Eu vou estar escalando o time aqui no 4-4-2. Tirar o Raniel e colocar o Thailson. Deixa eu ver aqui. Tirar o Soteldo e colocar o Phil Foden pra jogar, pra dar um descanso. Colocar o Jobson de volante. Tirar o Tanganga e colocar o Lucas Veríssimo. Na lateral eu vou colocar o Romário. Vou dar uma chance pro cara aí. Bora pro jogo. 1-0, Luan Pérez, Rony empata o Palmeiras. Estamos com 73% de posse de bola. 5 finalizações. Palmeiras faz 2-1 com o Rony. Estamos com 17 mil na Vila Belmiro. No amistoso contra o Palmeiras. Estamos com mais posse de bola. Até agora nada. Beleza. 2-1. Dá pra ganhar ainda. Dá pra ganhar, mano. Eu vou manter o mesmo time. Bora pro jogo. 2-1. Phil Foden empata o jogo. 2-2. Estamos com 67% de posse de bola. 16 finalizações. Vamos, Santos. Vamos virar o jogo. Plena Vila Belmiro. Boa, Diego Pituca. Vira que vira pro Santos. Beleza, fim de papo aí, mano. Tivemos uma renda de 397 mil. Público pagante de 17 mil pessoas. Gols de Luan Pérez e Phil Foden e Diego Pituca. 65% de posse de bola. Tivemos 20 finalizações, 14 desarme e 14 passes errados. Beleza, vamos continuar. Agora temos um clássico aí, um clássico paulista contra o São Paulo. É ganhar e tentar encostar, né, mano? Vamos ver a classificação. Que se a gente ganhar, a gente vai pra... Vamos pra 61 pontos. A gente não ultrapassa o Sport, né? Mas a gente tira uns pontos dos primeiros colocados aí, que é o São Paulo, que tá em segundo, que tá com 65 pontos, o Flamengo segue líder, né, com 67. Beleza, só vamos. Vou aqui tá escalando o elenco. Vamos aqui escalar o elenco aqui, no 4-4-2. O ataque vai ser Thailson e Raniel. No meio de campo, Soteldo e Carlos Sanches. De volante, Diego Pituca e Alisson. Nas laterais, Felipe Jonathan e Dagba. Luan Pérez e Tanganga na zaga e Everton. Bora lá, mano. Clássico contra o São Paulo. Só vamos. Vou jogar de preto. Bora, Santos. Bora tentar encostar mais um pouco nos líderes lá, mano. Vai pra cima deles, Santos. Simbora. Começa o jogo no Morumbi pra 34 mil pessoas. Estamos com mais posse de bola. Só que o São Paulo tá finalizando mais, hein? Beleza, já perdemos a posse de bola. 0-0, jogo truncado aí. É um clássico paulista, né? Diego Pituca faz 1-0 pro Santos. Boa, Pituca. Pablo empata pro São Paulo. Fim do primeiro tempo. Vamos aqui colocar o Phil Foden no lugar do Carlos Sanches. Eu vou estar mantendo o Thailson e deixar o Raniel. Vou tirar o Pituca e colocar o Jobson. E esse é o time. Bora pro jogo. Começa o segundo tempo aí.
1-1, jogo truncado, jogo difícil aí pro Santos, mas vamos tentar vencer, mano. Vamos lá, estamos com 46% de posse de bola, 10 finalizações e 1-1 ainda o jogo. Continua 1-1. É, galera, empatamos contra o São Paulo no Morumbi. Diego Pituca fez o gol da gente, o do São Paulo foi o Pablo. Tivemos 46% de posse de bola, 10 finalizações, 16 desarmes e 21 passes errados. É, esse jogo foi de muitos passes errados, hein, mano? De tantos das duas equipes. Beleza, vamos continuar aqui. Vamos estar vendo a classificação? O Sport abriu uma vantagem para cima do quarto colocado, né? Que é a gente. São Paulo manteve a segunda posição. E o Flamengo tá com 70 pontos, abriu 4 pontos de vantagem do São Paulo. Esse aí é a tabela do campeonato. Ei, Mr. Costa, olha o seu Bahia, Mr. Costa. Que isso, mano. Bahia em 18º aí, perigando cair pra segunda divisão. É, o Ceará, o Bahia, Atlético Goianiense e o Red Bull Bragantino aí, ó. Os 4 últimos colocados. Só vamos, bora Bahia! Beleza. Agora vamos tá vendo os jogos. Vamos tá vendo aqui os próximos jogos. Que aí encerra a nossa primeira temporada aqui com o Santos, hein, galera. Vamos ter jogos contra o Atlético Mineiro, contra o Red Bull, que é um amistoso, um jogo contra o Goiás e um jogo contra o Vasco, hein. Vai ser o nosso... vai ser só no próximo episódio, hein. Beleza? Vamos dar uma olhada aqui agora nos artilheiros. Quem é artilheiro aí? Vamos ver os artilheiros da Série A. Gabriel Barbosa com 28 gols. Rafael Navarro do Botafogo com 15. Pottker do Inter com 14. Luiz Fernando do Botafogo com 14. E o Raniel vem em quinto lugar com 14 gols também. Parou um pouco de fazer gol, né, mano? No ataque do Santos parou um pouco de fazer gol. Vamos ver aqui os artilheiros da Série B. Tá aí, aqui estão os artilheiros da Série B. Álvaro do Náutico com 19. Andrei do Paraná com 19. Judivan do Cruzeiro com 17. E Rainer do Cuiabá com 16. Vamos ver da Série C. Aqui tá os artilheiros da Série C. Rafael Oliveira do 13, com 11 gols. Fernandinho do Ipiranga com 10 gols. Bruno Paraíba do Oeste com 10 gols e o Patrick Nonato do Santa Cruz com 10 gols. Vamos dar uma olhada aqui na Série D. Vamos ver aqui quem é o artilheiro da Série D. Ed Carlos do Juazeirense com 12 gols. Eric do Bahia do Águia Negras com 12 gols também. Jefferson do Boa Esporte com 11 gols. E o William Lira do Retrô com 11 gols também. Beleza, galera. Esse aí foi mais um episódio aí, mano. Espero que vocês tenham curtido aí, mano. Galera, lembrando, deixem dicas para contratações para a segunda temporada. Deixem dicas no comentário. Valeu. Obrigado aí pela participação de todos. Tamo junto. E quem não foi inscrito, se inscreva no canal. Deixe o like para fortalecer. Ative o sininho para estar recebendo novas notificações. E vai pra cima dele, Santos. Fui. Valeu.